Ao meu lado, a simpaticíssima Luciene Estevanin, que está hoje coordenando belamente essa caminhada. Lu, quero te parabenizar pela iniciativa de estar engajada, assim como nós, da TV Sul Brasil. Você também, né, faz parte das atividades, né, que valorizam a saúde da mulher. Fala pra mim, como é que foi esse ano você estar aqui organizando? Como surgiu a ideia? Olha, Thaís, foi bem, bem interessante. Na verdade, nós nos oferecemos no ano passado, no Outubro Rosa, para ajudar as meninas da Rede Feminina de Combate ao Câncer na conscientização da importância da atividade física para prevenir e tratar o câncer de mama. Então, nós fomos até a entidade, nos oferecemos, começamos com uma palestra. Né? E aí veio a oportunidade da caminhada, ainda no ano passado, que nós já colaboramos com a participação, né? Recrutando mais pessoas para estarem na caminhada, organizando também na animação da caminhada, né? Este ano nós resolvemos então fazer uma caminhada mais voltada para atividade física ainda, né? Então é colocar o tênis, né, e caminhar como atividade física, porque nós sabemos, os últimos estudos estão mostrando que quem pratica atividade física regularmente, 30 minutos, 5 vezes por semana, isso diminui de 30% a 40% a incidência do câncer, de mama especialmente, tá? E quem já teve o câncer, a recidiva diminui em 60%. Então a importância hoje da caminhada é no sentido do exercício físico. E aí que nós temos a academia feminina, né, para poder divulgar mais essa questão de saúde, tá? Aconteceu sim um episódio, tu queria me perguntar, né, de um episódio meio dramático no ano passado. Eu colaborei com a Rede Feminina em outubro do ano passado, né, na caminhada, enfim. Em novembro eu descobri que a minha mãe estava com câncer de mama, nós, a nossa família, né. Foi algo bem assustador, mas eu pensei, nada acontece por acaso, né? Então, eu já estava envolvida na campanha e aconteceu o caso logo em seguida na minha família. Hoje nós estamos aqui, minha mãe está aqui após todo o tratamento, né? Porque ela passou de quimioterapia, de radioterapia, de mastectomia, com uma equipe maravilhosa do Hospital Regional, quero salientar aqui, toda a equipe de mastologistas e oncologistas, todo o tratamento feito pelo Hospital Regional, pelo SUS, né? E estamos aqui hoje, então, além, né, desse nosso papel profissional, tem um lado emocional muito forte também. Lu, então te admiro mais ainda, porque muitas pessoas, quando são acometidas por um problema de saúde, acabam ficando em casa, triste, achando culpados para isso. E no teu caso foi diferente, tu achou é força para vir ajudar outras mulheres. Hoje tua mãe está aí, eu quero ter o prazer de conhecê-la, né? E dizer que assim, ó, nós admiramos mulheres como você, né? E quero aproveitar e te convidar e nós dizermos assim para as pessoas que estão nos assistindo, que sejam mulheres de peito, né? Que sejam mulheres de peito e façam o autoexame e façam uma mamografia e vão ao ginecologista, que é o mínimo, né? Uma vez por ano. Então, deixa as considerações finais para ti e uma mensagem para as nossas mulheres que estão nos assistindo. E as amigas do peito, mulheres de peito, de raça, de garra, né? E amigas do peito também, né? Que se solidarizem, que venham contribuir com a Rede Feminina de Combate ao Câncer, principalmente no voluntariado. É isso que a gente precisa mais. Captação de recursos, hoje está fácil de conseguir, é fácil a doação. A gente precisa muito de elementos humanos para levar adiante essa campanha de prevenção, né? De tratamento e de apoio. Com certeza, Luto falou tudo, doação financeira é preciso, mas a doação humana, de carinho, de atenção, essa não tem preço mesmo. Muito obrigada, e agora vamos dar largada então a caminhada? Então, Lu, vamos dar a largada então para a caminhada neste momento. Preparadas, todos preparados? A conscientização é algo extraordinário e requer muita coragem das pessoas. E aqui, neste momento, nessa caminhada alusiva à prevenção do câncer de mama, eu encontro uma pequena grande menina corajosa, que é a Manuelle, que tem algo importantíssimo para nos falar, que ela vai ter uma atitude nos próximos dias que realmente é de emocionar. Manuelle, me conta, o que tu vais fazer? Bom, eu vou cortar meu cabelo e vou doar para a campanha do câncer, porque eu acho assim, ó, que tem muitas pessoas que têm cabelo que bota mega, isso e aquilo, mas elas não se lembram
grande importância, que é o próximo. E tem muitas pessoas hoje em dia que realmente precisam do cabelo. E tem gente que vai lá, corta, faz hidratação, cauterização e bota fora, sabendo que tem muitas pessoas hoje em dia que realmente precisam do cabelo para se sentir melhor, para se sentir bonita, para se sentir uma pessoa igual às outras. Com certeza. Manu, então quero combinar contigo, quando fores fazer o corte, nós do programa Glamour, queremos estar presente para mostrar realmente essa tua atitude que é muito corajosa e inspiradora, tá bom? Tá bom, tá bom. Miriam, como é para ti estar, ser uma profissional da área da saúde, estar engajada, né, na prevenção do câncer e ter uma filha, um exemplo como esse? É emocionante, não é? Se é, estou bem feliz mesmo. Aí a gente agradece por ter essa profissão, né? E saber que a gente, dentro da casa da gente, a gente está colhendo esses frutos que a gente planta na prevenção, na conversa com as mulheres, com as pessoas no dia a dia. Estou bem feliz e acho assim, foi uma escolha dela. Fiquei surpresa, ela, né, escolheu fazer essa doação através de uma entrevista que o pessoal de Florianópolis passou e tal. Então eu fiquei bem feliz. Estou realizada. E nós também encerramos então o programa de hoje com essa linda lição para todas nós mulheres que desde pequena já tenham dentro de casas pessoinhas como essas, conscientes e que querem fazer o bem. Então, até o próximo Glamour.